Fala galerinha do canal Animais, Tranças e Tralhas. Pessoal, hoje eu vou estar fazendo um cabrestinho pro meu amigo Deli. Pediu para estar fazendo um cabrestinho. Ele cria uns bezerrinhos. E ele tem um bezerrinho de estimação. Ele tá com um bezerrinho na casa dele. E aí eu vou estar fazendo um cabrestinho para ele. Vocês vão precisar. Peguei a 6 milímetros. Peguei 2,30 m. E peguei um pedacinho aqui, pessoal, dá de 8 milímetros. Vocês vão ver aí o que nós vamos fazer. Ó, o que vocês vão fazer? Dobrou ela ao meio, ó. Vai pegar e vai tá tirando o miolinho, ó. Vai tá tirando o miolo dela. Ó, nós vamos tá tirando o miolo todinho dela, pessoal. Esse daqui você pode tirar todos os dois miolos, que é um bezerrinho, e ele não vai tá fazendo muita força no cabrestinho. O que vocês vão estar fazendo? Vamos pegar aqui, ó. Queimar as duas pontinhas. Ó. Queimou as duas pontas. Vamos queimar as duas pontas. Vamos queimando as duas pontas para não desfiar mais. Ó. Queimei as duas pontinhas. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos dobrar ela ao meio, ó. Vamos dobrar ela ao meio, ó. Vai igualar as pontas. Ó, tá igualando as pontas aqui, ó. Ó, deixei as duas pontas iguais aqui, ó. Nós vamos pegar, fazer o coraçãozinho nela aí, ó. Vai tá puxando. Ó. E vai tá puxando. E as duas pontas tem que ficar igual, pessoal. Agora o que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos deixar uma ponta, ó, do coração aqui maior que a outra, ó. Vocês vão deixar dessa forma aqui, ó. Ó, de jeitinho aqui, ó. Vou até encurtar mais um pouquinho, que é bezerro pequeno. O que vocês vão estar fazendo? Essa vai vir pra cá. Essa outra pra cá. Ó. E a outra vai ser o nozinho de 3. E as outras duas vocês vão voltar elas aqui dentro. Aqui, ó. Dessa forma aqui. Ó. E agora vocês vão vir. Ó. E aí vocês vão vir apertando. Apertou aqui, pessoal. O que vocês vão fazer? Uma ponta ficou maior que a outra, ó. Vocês vão pegar aqui, ó. Já vão medir. E já vão tá fazendo o nozinho aqui, ó. Mas aí o que que acontece? Ó, nós fizemos um nozinho aqui, ó. Ficou desse tamanhozinho, é um bezerrinho novo. O que vocês vão tá fazendo? Vocês vão vir desmanchar aqui, ó. Desmanchou essa daqui. Vocês vão estar medindo aqui, ó. Ó. Presta bastante atenção que vocês vão medir aqui, ó. Essa parte menor aqui vai ser a focinheira. Ó, vocês vão estar medindo aqui, ó. Eu vou cortar ela aqui, ó, pessoal. Vou cortar ela aqui, ó. Ó. Cortei. O que vocês vão estar fazendo? Vão estar puxando. E vão estar tirando o miolo dela, ó. Tirou o miolo dela. O que vocês vão fazer, ó? Eu peguei essa daqui, ó. É negócio de medir aliança. O que vocês vão estar fazendo? Encapou aqui, ó. Vocês vão vir queimando as pontinhas, pessoal. Para não desfazer as pontinhas. Ó. Vocês vão estar queimando as pontinhas aqui, ó. Queimou bem. Pode estar tirando, ó. Tirou, dá uma ajeitadinha melhor nas pontinhas. Ó, vai ficar abertinho, ó. Tem que ficar aberto, pessoal. Ó, vai passar na outra aqui, ó. Vai ter queimando as pontinhas também, ó. Vai ter queimando as pontinhas, ó. Vai rodando a ferramenta, ó. Vai rodando e vai queimando, ó, as bordinhas. Pra não desfazer, ó. E fica aberto assim mesmo, pessoal. E agora eu vou estar mostrando o que a gente vai fazer, ó. Deixa esfriar. Porque senão não dá pra fazer. Ó. Esfriou. O que vocês vão fazer? Vocês vão vir passando. Ó. Vocês vão vir passando. A cordinha 2 milímetros. Dentro dela, ó. Até ela sair aqui, ó. Ela saiu aqui, pessoal.
que vocês vão estar fazendo? Vão vir aqui na focinheira, na parte da focinheira, ó. Na parte da focinheira. E vai estar fazendo um nozinho aí, ó. Dessa forma aqui, ó. Vão vir. Vão estar passando aqui, ó. Ó. E aí você vai puxar, ó, encapando, ó, encapando a parte da focinheira, ó, aqui, ó, nós passamos, ó, passamos aqui, ó, ó, vai medir bem. Essa parte aqui é a parte da focinheira. Vocês vão vir tirar aqui, ó. Se quiser fazer maior, pessoal, pode estar fazendo também. Ó, agora o que nós vamos fazer? Vamos vir e vamos estar passando a focinheira. Que esse daqui, ó, vai ser o regulador. Esse daqui vai ser o regulador. E este cá, o reguladorzinho. Vai ficar dessa forma aqui, ó, pessoal. O cabrestinho. O cabrestinho vai ficar dessa forma aqui, ó. É um bezerrinho, pessoal. Bezerrinho novinho. Ó. Passando aqui, bezerrinho bem novinho. E aí é só vocês virem e fazer o nozinho aqui, ó, do regulador. Ó, o cabrestinho tá pronto, ó. E aí agora mesmo vocês vão ver que eu vou lá e vou pôr no bezerrinho para vocês ver como é que vai ficar no bezerrinho. Certinho? Quem gostou, já dá um like aí, inscreve no canal. Nós vamos estar explicando bastante coisa pra gente. Galera, o cabrestinho como é que ficou, ó, no bezerrinho. Nosso amigo dele, ó, com o reguladorzinho, ó, na lateral. Leonel. Ó. E quem gostou, já vai dando um like, inscreve no canal. Já vai estar aí no... O tempo aí, pessoal. Vou estar fazendo aí, vou estar explicando como é que fez o cabrestinho, certinho? E ele cria na casa dele, pessoal. Ó. Galera, é tratado em casa, hein? Aí aqui, ó, na mamadeira, ó. Tá dando uma mamadeira pra ele. Nosso amigo Deli, cria ele em casa, pessoal. Ó. Né, Loro Vermelho? Vamos dizer. Você tava com fome? Que é isso, Deli? Olha aqui. Chique demais. E o cabrestinho feito aí, pessoal. Aí, meu filho. Ah. Vaga de ser gostoso.